Eu sou o Rodrigo Chalup, sou proprietário da Padaria Arizona, também sou diretor de uma escola de panificação chamada IDPC. Minha formação, sou engenheiro de alimentos e estou muito feliz de estar aqui presente, homenageando o Luiz Farias, que é um grande amigo, uma pessoa que eu acho que é excepcional no nosso segmento e que valoriza e engrandece o nosso segmento. Eu queria só parabenizá-los. Como o Luiz Farias está aqui presente, eu acho que isso inibe um pouco até vocês estarem aqui presentes, porque ele é uma referência no segmento. Não só ele, como todos os meus colegas que estão aqui. Todos são referências. Saibam que vocês estão sendo julgados por grandes profissionais. O que eu tenho a dizer para vocês hoje é que vocês são vencedores por estarem aqui. Vocês são o diferencial da panificação e da confeitaria no Brasil, de estarem participando e estarem elevando o nível no nosso segmento. Mas eu quero dizer que, independente, não importa se você sairá daqui, né, vencedor ou com segundo lugar ou terceiro, não importa. Você já é um vencedor por estar aqui. Todos os produtos que nós degustamos aqui, estamos avaliando, são produtos diferentes. Por mais que a gente possa ter percebido alguns erros no processo, alguma coisa assim, são produtos que eu vi que vocês colocaram coração para fazer. Alguns foram ousados em harmonização, em produtos, outros no processo. Então, o que eu tenho a dizer só é parabéns. Vocês merecem. Eu acho que a gente tem que bater palma para vocês. Independente, tá bom?